Paz do Senhor Jesus, povo de Deus, a paz do Senhor para a tua vida, tua casa, teu lar e a tua família. Quem tem o prazer em cumprimentar a todos vocês nessa noite de hoje é sua irmã em Cristo, Lília Silva. Que Deus te abençoe, que Deus derrame bênção, vitórias, milagres sobre a tua vida na noite de hoje, sobre a tua casa, o teu lar, o teu local de trabalho e também a tua família. Para você que nos acompanha diariamente no nosso canal, que Deus te abençoe. Você que está sempre aqui com a gente, tanto de manhã, como à tarde, como à noite, clamando a Deus pela tua vida, clamando a Deus pelo teu local de trabalho e também pela tua família. Que Deus te abençoe em nome do Senhor. Vai entrando aí, vai deixando o seu like, deixando o seu joinha, compartilhando, divulgando este canal, que eu tenho certeza que o Senhor Jesus Cristo vai abençoar a tua vida, vai abençoar a tua casa, o teu local de trabalho e também a tua família. Hoje nós estamos em agradecimento. Hoje, sexta-feira, nós estamos em agradecimento nesta grande campanha que foi Deus Proverá. Essa campanha foi uma bênção. Nós fizemos 21 dias dessa campanha e hoje nós estamos no agradecimento dela, que é o 22º dia. Então, é um agradecimento dessa grande campanha Deus Proverá. Ficamos muito felizes que essa campanha teve uma repercussão muito grande. As pessoas gostaram, né? Falaram, uma Lília, foi uma benção, as pessoas receberam vitória. E a gente fica muito feliz com isso, porque esse é o nosso intuito aqui, é estar adorando, louvando o nome do Senhor e a tua vida sendo tocada pelo poder de Deus, a tua casa sendo tocada pelo poder de Deus. Eu tenho a plena certeza que a presença do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus também vai ser derramada sobre a tua casa, sobre o teu local de trabalho e sobre a tua família. Então você não deixa de entrar, de participar com a gente, de compartilhar com alguém essas campanhas em nome do Senhor. Graças a Deus, vencemos mais uma semana com sucesso, para a glória de Deus. Oramos segunda, terça, quarta, quinta, sexta, tudo para a glória de Deus. E hoje é o último dia da semana a qual nós estamos aqui, em nome do Senhor Jesus Cristo, clamando a Deus, pedindo a Ele que derrama bênção, que derrama vitória sobre as nossas vidas, em nome do Senhor. Foram 21 dias de campanha Deus Proverá. E hoje nós estamos aqui para agradecer ao Senhor, porque temos que ser gratos a Ele por tudo aquilo que Ele tem operado, tudo aquilo que Ele tem feito na nossa vida, derramado, tocado aos nossos corações. Para você que está entrando aí, deixa seu like agora, deixa seu joinha, compartilha, divulgue esse canal, seja um abençoador desse canal. E assim como Deus proveu algo na tua vida, assim como Deus ele derramou bênçãos sobre a tua vida, ele vai derramar também sobre a vida de alguém que você compartilhar na noite de hoje, tá bom? Compartilha com pelo menos 5 pessoas do seu contato, 5 pessoas do Facebook, 5 do Instagram, 5 do WhatsApp. Compartilha aí, vai divulgando, mandando para alguém, que alguém seja tocado por Deus, abençoado por Deus hoje através dessa campanha em nome do Senhor, amém? Eu tenho a plena certeza que as bênçãos de Deus vai ser providas hoje na tua vida, hoje no teu local de trabalho e hoje na tua família. Creia tão somente que a presença de Deus ela vai descer sobre a tua casa em nome do Senhor. Aonde você está precisando de uma providência de Deus? No teu local de trabalho? Na onde você mora? No meio da sua vizinhança? Irmã Lília, eu estou precisando ainda da providência de Deus no meu emprego, onde eu estou trabalhando. Tem acontecido muitas coisas, o inimigo tem se levantado. Deus, ele vai entrar com providência e repreender todo esse mal dentro do seu local de trabalho, em nome do Senhor. Você crê nisso? Então, deixa seu like agora, deixa seu joinha e compartilha. Eu vou compartilhar aqui e eu tenho certeza que você também vai compartilhar aí com alguém em nome do Senhor. Já gostaria de mandar um abraço aqui para as pessoas que entram com a gente diariamente. Maria Pinho, que já está aí, Elias. Deus abençoe Eliane, Lorena, Patrícia Araújo. Deus abençoe Moisés, Raquel Pita. Deus abençoe Raquel, a tua vida. Deus abençoe Terezinha Andrade. Deus abençoe Eliane Gomes. Deus abençoe a Silvia. Deus abençoe a sua vida, Maria José, Zélia. As pessoas que têm me mandado mensagem também no meu Instagram. Fico muito feliz com as mensagens de vocês lá no meu Instagram, tá bom? Que Deus abençoe a vida de vocês, a casa de vocês,
a família de vocês, o local de trabalho de vocês, que Deus possa vir abençoar hoje. Eu não sei qual é a providência que você está buscando, querendo de Deus, mas o Senhor, Ele sabe de tudo. E eu louvo a Deus pelos testemunhos que Deus, Ele tem tocado em muitas vidas. A Val Carvalho, que sempre nos acompanha, a Vera Lúcia, que sempre nos acompanha, que ora comigo sempre, ela está pedindo oração para as filhas, para o esposo. Deus abençoe a vida da nossa irmã Vera Lúcia. Deus abençoe a Gra também, que tem me mandado mensagem aqui. A Cássia Toledo também me mandou mensagem. Deus abençoe Cássia, pedindo oração pelo Victor, que vai fazer uma avaliação. Ela quer que a gente ora por ele. Deus vai entrar com providência, em nome do Senhor, amém? Pedindo oração também para a saúde. Andréia, eu conheci seu canal e tenho acompanhado. Estou fazendo algumas visitas nas Deus de Amor da minha cidade. E estou gostando, porém sou de outro ministério. Mas eu me sinto muito bem na Deus de Amor. Eu preciso muito de oração, pastora. Me ajuda em oração. Amém, Andréia. Vamos estar orando por você, amém? Que Deus possa vir te abençoar. Em nome do Senhor Jesus Cristo, a tua vida, a tua casa, o teu lar e também a tua família. Tem me mandado mensagem aqui no Instagram, as pessoas. Eu fico muito feliz, em nome do Senhor Jesus Cristo, amém? Vamos orar também pela Isabel Tolentino, que tem pedido oração, clamado ao Senhor pela vida conjugal. Nós vamos estar orando e eu tenho certeza que o Senhor Jesus Cristo vai descer hoje com bênção, com vitória sobre a tua vida, sobre a tua casa, sobre o teu local de trabalho e também sobre a tua família. Você crê nisso? Você crê que Deus vai trabalhar? Então coloca aí, hashtag eu creio. Coloca aí agora, hashtag eu creio. Coloca aí, hashtag eu creio, que eu tenho certeza que Deus já vai descer com milagres sobre a tua vida, em nome do Senhor, amém? Sexta-feira, hein? Dia de adorar ao Senhor e agradecer a Ele por tudo que Ele fez no dia de hoje. Eu não sei como foi o seu dia, eu não sei como você tem passado, como foi a sua semana. Talvez você passou por uma semana difícil, né? Mas eu tenho certeza que Deus, Ele vai abençoar o teu final de semana e vai ser o melhor final de semana da sua vida. Você crê nisso? Que será o melhor final de semana da sua vida? Vai ser, porque a providência de Deus vai chegar em nome do Senhor, amém? Vamos ler então um versículo da palavra de Deus para nós orarmos, clamarmos a Ele nesta noite, para que Ele desça com milagre em nome do Senhor Jesus Cristo, amém? Deuteronômio capítulo 11, versículo 12 diz assim: terra de que o Senhor teu Deus tem cuidado. Os olhos do Senhor teu Deus então estão sobre ela continuamente, desde o princípio até o fim. Então, terra que o Senhor Deus tem cuidado. Então, o Senhor tem cuidado da nossa vida. O Senhor Deus tem cuidado da nossa casa, do nosso local de trabalho, da nossa família. O Senhor Deus tem protegido, o Senhor Deus tem guardado, né? E Teu Deus está sobre ela. Os olhos do Senhor teu Deus está sobre ela continuamente, desde o princípio até o fim. Então, os olhos do Senhor, eles estão na nossa vida como chama de fogo. Para você que talvez está achando que Deus esqueceu de você, dos sonhos, da promessa, daquilo que Ele prometeu na tua vida, não, Ele não esqueceu. Mas os olhos dEle está como chama de fogo sobre a tua vida, em nome do Senhor, sobre a tua casa, em nome do Senhor, sobre o teu local de trabalho, em nome do Senhor, sobre a tua família. Creia nisso, confia, acredita no Senhor, deposita a tua fé em Deus, que você vai ver aquilo que Deus vai fazer no meio do teu, da tua família, do teu local de trabalho. Você crê nisso? Olha quantas pessoas dizendo eu creio. Então deixa seu like agora, deixa seu joinha, se inscreva no canal, compartilha, divulgue esse canal em nome do Senhor. E vamos orar ao Senhor agora, vamos clamar a Ele, pedir que Ele derrame a providência dEle na sua vida ainda hoje, para que você tenha o melhor final de semana da sua vida. Você crê que vai ser a melhor noite, o melhor final de semana da sua vida? Creia tão somente que a bênção de Deus já está chegando em nome do Senhor. Então oremos a Deus. Já pegou o seu documentação, tá difícil de sair? Já pegou o seu copinho com água? O meu tá aqui, ó. Vamos orar ao Senhor, vamos clamar a Ele agora, vamos pedir, porque a palavra de Deus diz que aquele que pede, Ele alcança. Aquele que toca, que bate na porta, a porta vai se abrir. Você crê que a porta vai se abrir para você hoje? Você crê?
Então levante sua mão para o céu e começa a dizer glória, glória, glória a Deus. Senhor, meu Deus e meu Pai, Deus querido, Deus amado, nesta noite, Senhor, já que nós estamos diante da Tua presença, Pai, pedindo as Tuas bênçãos, a Tua vitória, Pai, o Teu milagre, Senhor, o Teu refrigério para a nossa vida agora, Senhor, e para a nossa casa, para a nossa família. Deus, eu apresento agora nas Tuas mãos a minha vida, a vida do meu esposo, a vida das minhas filhas. Eu apresento agora, Senhor, nas Tuas mãos agora, meu Pai querido, a vida de cada pessoa que está entrando aqui, Senhor, para orar com a gente. Entrando aqui, meu Deus querido, deixando like, deixando joinha. Talvez, Pai, essa pessoa ela não é inscrita no canal, mas ela está aqui, Senhor, clamando, pedindo, porque ela crê, porque ela precisa, porque ela necessita de um milagre das Tuas mãos. Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, o Senhor conhece o nosso deitar, o nosso agir, o Senhor conhece a nossa vida por dentro e por fora. Deus, eu te peço agora, em nome do Senhor Jesus Cristo, se há algum impedimento, meu Deus, alguma barreira, querendo impedir essa pessoa de conquistar uma vitória, querendo impedir essa pessoa de conquistar uma bênção, um milagre para este final de semana, que possa vir ser repreendido, em nome do Senhor, Pai, pelo poder que há no Teu nome, Jesus, eu te peço agora, toca, Senhor, do alto da cabeça até a planta dos pés, vai tocando agora, Senhor, vai repreendendo agora, Jesus, vai desfazendo agora, meu Pai, este levante do maligno, este levante, Senhor, do espírito das trevas, que tem colocado mau pensamento neste coração, Deus, essa pessoa está com pensamentos estranhos, essa pessoa está, meu Deus querido, com uma tormenta no coração, essa pessoa está sentindo uma fadiga, uma ansiedade, essa pessoa está sentindo tristeza, angústia, coisas, ó Pai, que ela jamais imaginaria que ela iria passar na vida, Senhor, ela está sentindo, mas o Senhor é um Deus poderoso, que pode repreender esta opressão agora, essa depressão agora, essa macumbaria, essa feitiçaria, esta obra do mal agora, sai, Satanás, dessa vida, sai desta casa agora, sai deste local de trabalho agora, Satanás, saia do meio desta família agora, o sangue de Jesus tem poder, queima, Senhor, queima, meu Deus, o espírito das trevas, que está agora, meu Deus querido, rodeando esta casa, rodeando este lar agora, Deus, rodeando esta família, esse espírito das trevas, espírito maligno, que está, meu Deus querido, de todo jeito, de toda maneira, querendo tragar essa vida, esse espírito da morte, que está, meu Deus querido, fazendo essa pessoa ficar trancada dentro do quarto, esse espírito da morte, Senhor, que está fazendo essa pessoa chorar o dia todo, não se mover, fazendo essa pessoa, meu Deus, não tomar atitude da vida, fazendo essa pessoa ficar prostrada, chorando, se lamentando, meu Deus, o Senhor não é com aqueles que se prostra, o Senhor não é com aqueles, meu Deus, que desanima, mas o Senhor é com aqueles que continua, que batalha, que luta para alcançar os sonhos e o objetivo, meu Deus, toca agora, Espírito Santo de Deus, toca agora, Espírito Santo da verdade, aleluia, o Teu sangue tem poder, Senhor, toca agora, meu Pai querido, meu Deus amado, de maneira linda, Senhor, de maneira extraordinária, queima agora, Senhor, as fúrias, meu Pai, os levantes, Senhor, queima agora, meu Deus querido, aleluia, tudo aquilo, meu Deus, que o inimigo das trevas tem lançado nessa mente agora, talvez para essa pessoa tirar a própria vida, talvez para essa pessoa, meu Deus, se prostrar, desanimar, mas o Teu sangue tem poder, meu Deus, foram 21 dias que essa pessoa clamou, 21 dias que essa pessoa pediu, e ela tem certeza do milagre, Senhor, ela tem certeza da bênção, da vitória que vai chegar para ela, Senhor, que vai chegar, meu Deus, aleluia, porque o Senhor é um Deus poderoso, misericordioso, um Deus que tudo pode, que tudo vê, que tudo conhece, Senhor, toca agora, meu Deus, manifesta agora, Pai, aleluia, a Tua bênção, Senhor, a Tua vitória, ai, Espírito Santo, eu Te louvo, meu Pai, eu Te engrandeço, Senhor, eu Te
agradeço, meu Deus, porque até aqui o Senhor tem cuidado de nós, até aqui o Senhor tem protegido essas vidas, esses lares, essas famílias, quantos livramentos o Senhor tem dado, quantas coisas o Senhor tem feito, meu Deus. Nós somos, meu Pai querido, aleluia, ingratos, nós somos ingratos, Senhor, se nós abrir a nossa boca para murmurar e reclamar, porque o Senhor é um Deus que tem cuidado da nossa vida, cuidado da nossa casa, aleluia, do nosso lar, aleluia, da nossa família. Toca agora, meu Deus querido, aleluia. Vai tocando, meu Pai, nessa pessoa que não passou o dia muito bem, essa pessoa que está com dores, chorando agora, talvez com ânsia de vômito, com enfermidade no couro da cabeça, Pai, Senhor, com enfermidade nos olhos, no ouvido, na garganta, enfermidade nos ossos, no sangue, enfermidades, meu Pai, de pressão alta, pressão baixa, diabetes, rinite, sinusite, enfermidades, meu Pai, no útero dessa mulher agora, toca, meu Deus, repreende essas dores no útero, Pai, essas dores na barriga que essa mulher está sentindo. Ela quer gerar filhos, ó Pai, ela quer dar filhos ao seu esposo, ela quer construir uma família, mas o inimigo tem que se levantado contra este casamento agora. Queima a pombagira, Senhor, queima, meu Deus querido, agora, queima os laços do adversário contra este casamento, aonde não há mais diálogo, onde não há mais amor, mais carinho, mais compreensão, Senhor. Repreende agora, saia daí agora, espírito das trevas, no meio deste casamento. Esse casamento pertence ao Senhor, esta família pertence ao Senhor, esta casa pertence ao Senhor. Toca agora, meu Deus, toca agora, meu Pai, aleluia. Realiza, Senhor, a tua obra agora, meu Deus. Pai, esta pessoa que está com enfermidade, seja no coração, aonde for, Senhor, ah, meu Deus, como que essa pessoa tem gastado, como que essa pessoa tem desesperado em procurar hospitais, médicos, mas não tem encontrado a solução. Mas o Senhor é um Deus que tudo pode, que tudo vê, que tudo conhece, Deus. Essa pessoa que está sendo socorrida agora, levado para o hospital, Senhor, essa pessoa, meu Deus, que hoje, meu Pai querido, está passando por uma cirurgia, essa pessoa, meu Deus, que está passando, meu Pai, por esse processo dentro de seu hospital, Senhor, talvez é quimioterapia, radioterapia, talvez, meu Pai, o processo é hemodiálise, talvez, meu Deus querido, aleluia, ela está esperando uma fila para UTI, para ser internada, ela precisa de um transplante, Pai, trabalhe agora, quantas vidas necessitadas, quantas vidas sofrendo, chorando, meu Deus, entra na ala desse hospital agora, usa essa equipe médica, usa, Senhor, toca agora na ala da maternidade, toca agora na UTI, Senhor, toca na ala da pediatria, meu Deus, agora. Oh, Deus lindo, o Senhor pode tocar agora na vida desta mãe que está tendo seu bebê nesta maternidade, Senhor. Ou esta mãe que perdeu seu filho, meu Pai. Oh, meu Deus, trabalhe agora de maneira linda. Trabalhe agora de maneira extraordinária. Toca, Jesus. Toca, meu Deus, agora queima, Senhor. Queima as artimanhas do maligno. Queima setas, meu Pai. Queima o olho gordo. Queima a inveja. Queima agora, sai a enfermidade daí desta vida, sai. Sai a enfermidade desta casa, sai desta família, sai espírito da morte, espírito do olho gordo, do disse-me-disse, da contenda, da fofoca que tem assolado esta família, este lar, sai agora em nome do Senhor. Pai, eu te peço, Senhor, pela vida, meu Deus querido, das pessoas que estão com papel na mão agora, chorando, clamando, pedindo a ti, Senhor, seja por trabalho, com currículo na mão, Senhor, porque elas vão entregar ainda hoje, elas vão pedir ainda hoje, oh meu Deus querido, aleluia, o Senhor é Deus que abre portas aonde não há portas, Senhor, trabalhe agora, meu Deus, confirma a tua obra agora, a tua presença agora, Deus, eu te peço, em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai, trabalha, meu Deus querido, na vida dessa pessoa que já está trabalhando, empregada, meu Deus, mas ela está passando luta, prova, ela está passando por momentos de dificuldades e barreira, ela não sabe mais o que fazer dentro deste local de
de trabalho. Toca, Senhor, agora. Manifesta, Senhor, agora o teu poder. Deus, eu te peço por essa pessoa que está pedindo, meu Deus, por causas na justiça, causa trabalhista, causa no INSS. Entra, meu Deus, na vida financeira dessa pessoa. Destrava, meu Deus. Destrava, meu Pai, agora. Que esse processo, ele ande, Pai. Que esse salário seja multiplicado, esse benefício, esse auxílio, que saia, meu Deus, agora. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai. Em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Deus. Toca, meu Pai, agora. Toca, Jesus, agora. Repreende agora. O sangue de Jesus tem poder. Aleluia. Oh, Pai querido, aleluia. O sangue de Jesus tem poder, Pai. Toca, Senhor, agora. Manifesta, meu Pai, o teu poder. Manifesta, Senhor, o teu operar agora, o teu agir sobre a vida dessas pessoas que estão pedindo por alguém. Esta pessoa está no mundo das drogas, no mundo da prostituição, da bebida alcoólica, no mundo, Senhor, aleluia, dos cigarros, Senhor. Oh, Deus, liberta esta vida, Senhor. Ainda há jeito, ainda há solução. Ainda há jeito para esta vida, ainda há jeito para este jovem, para este pai, para esta mãe que clama, que pede, meu Deus querido, que chora, meu Pai, todos os dias, para o Senhor vir libertar, meu Deus, o filho, o marido, a esposa, a filha, Senhor. Oh, meu Deus, o Senhor é Deus que cuida. O Senhor é um Deus que amassa o vaso, faz de novo. O Senhor é Deus de providência, Pai, provê agora, Senhor. A saúde dessa pessoa, ela está acabando com a saúde na bebida, no cigarro, nas drogas, na prostituição, Deus. Ela está acabando, meu Pai, aleluia, com o seu salário, seu dinheirinho. Ah, Senhor, cuida agora, meu Deus, peleja, Pai. Peleja, Senhor, porque a Tua palavra diz que essa peleja, o Senhor que pelejará por nós. Oh, Deus, oh, Pai, nós cremos em Ti, Senhor, que será o melhor final de semana da vida dessa pessoa, a melhor noite. Essa pessoa que não tem tido paz dentro da própria casa, no convívio com a própria família, Senhor, repreende agora, coloca por terra agora, Senhor, toca agora, vai desfazendo, vai repreendendo agora, pelo poder do nome que há no Senhor Jesus Cristo. Levante sua mão agora, para você que ainda não aceitou Jesus, diga: Senhor Jesus, hoje eu te aceito como único e suficiente Salvador da minha alma. Diga: Senhor Jesus, escreve o meu nome no livro da vida lá no céu e sela com teu sangue. Para você que já aceitou Jesus, mas está desanimado, está parado, distanciou, parou, e hoje você quer voltar para os caminhos do Senhor, levante a sua mão agora e fala: Senhor Jesus, hoje eu quero fazer uma nova aliança contigo, porque do jeito que está, não dá para ficar. Mas eu quero ser diferente, eu quero que o Senhor tome conta da minha vida, eu quero que o Senhor mude a minha história, mude os meus caminhos, eu quero que o Senhor trabalhe no meu coração, mude a atitude, mude o comportamento. Quem pode mudar é o Senhor, quem pode transformar é o Senhor, quem pode fazer é o Senhor, a obra quem faz é Ele. Você crê nisso? Que Ele que faz a obra? Então, se você crê, deixa seu like agora, deixa seu joinha agora, compartilha, divulgue esse canal, amém, gente? Deus abençoe a tua vida, povo de Deus, a tua casa, o teu lar, a tua família. Olha quantas pessoas que entraram. Fico muito feliz com a vida de cada um de vocês, com a casa de vocês e a família de vocês, amém, gente? O nosso coraçãozinho de sexta-feira, ó, eu tô deixando aqui pra você. Uma ótima noite de sexta para você, um ótimo final de semana, que você venha ser abençoado e abençoada dentro da presença de Deus, amém? Segunda-feira voltaremos novamente com todos vocês, orando, clamando a Deus pela tua vida, tá bom? E não esquece, hein, de escrever lá no meu Instagram, Lilia Silva, escreve lá no meu Instagram, contando seu testemunho de bênção, seu testemunho de vitória, assim como muitas pessoas têm contado, você também vai contar, tá bom? Gente, que Deus abençoe todos vocês, um ótimo final de semana, continue orando por nós, que nós estamos aqui sempre orando pela tua vida, tá bom? Ó, um abraço, um beijo e fique na paz do Senhor Jesus.